Alô? Alô? Fala família, bem-vindos à live de manhã. De manhã não, né? De tarde. Resolvi fazer a live mais cedo porque de noite não vai ter live, que vai ter visita aqui em casa, então, e também porque eu tava com vontade de jogar, cara. Não vou negar, esse jogo aqui é difícil pra caralho. Eu achei, velho, é sério. Presta atenção no que eu vou falar agora. Eu acho que esse é o jogo que eu mais difícil que eu já joguei na minha vida. Vou te mandar real. Já joguei Contra, já joguei Dark Souls, já joguei tudo, mas esse aqui eu acho que é o mais difícil que eu já joguei na minha vida inteira. Bicho, é extremamente difícil, cara. Mano, é muito difícil. Extremamente difícil, cara. Muito difícil, velho. Muito, muito difícil. Cara, eu não sei se a gente vai conseguir passar desse chefe ainda, tá ligado? E se a gente passar, velho, vai ser com uma idade muito alta, tá ligado? Devia aparecer algum treinamento de pra treinar com o bastão, tá ligado? Ah, antes de começar, gente. Ah, não, já tá aqui já. Antes de começar, deixa eu só entrar aqui no meu canal da Twitch aqui pra ver os comentários de vocês. Pronto. Beleza, vamos lá. Já derrubamos aqui o primeiro. Tá. Primeiro já foi. Eu tenho que começar a dar counter melhor, tá ligado? Segundo já foi. Solta essa merda. Pronto, já foi os outros dois aqui. Vamos usar aquela técnica de derrubar dois ao mesmo tempo. Já foi também, filho. Agora vai aí a DJ. Toma logo a rasteira. Soco, soco, soco. Rasteira de novo. Soco, soco, soco. Quase fui de base. Filha da puta. Foi. Tá, vamos ver o que a gente pode comprar aqui. Reserva de foco. Reserva de foco ia ser bom, hein, velho. Eu vou pegar reserva de foco, cara.
Eu vou pegar reserva de foco, porque a gente pode usar dois ataques de foco. E talvez esse seja o segredo para derrotar o chefe, tá ligado? Não deixar ele se mexer, filho. Já vamos direto na mulher aqui do lado. Soco. Mata. Pega o pau. Foi uma aqui já. Foi outra aqui já. Esse aqui é forte. Já foi aqui do lado. Já foi aqui também. Já foi também, filho. Porra, hoje a gente tá melhor do que ontem. Tem como bater no saco aqui? Legal. Tá. Porra, hoje a gente tá melhor que ontem, filho. Já vamos pegar aqui na estátua. Eu vou pegar o recuperação de foco. Eu vou focar no foco, cara. Eu acho que o foco é o que vai me salvar naquele chefe. Ah, mas é ao aparar, né, velho? Eu quase nunca paro os ataques daquele chefe. Talvez não. É, isso aí vai me dar uma fodida, mano. Que isso? O jogo bugou? Ah, não. É porque é uma parte muito escura mesmo. Isso aí vai me dar uma fodida boa, hein, velho. Matamos a heroína. Matamos a outra heroína. Vem. Foi o herói. Foi aqui também. Foi. Foi todo mundo, família. Caralho. Agora foi todo mundo. Tá, ela não vai lutar comigo. Perfeito. Lutar com essa mulher aí é pedir pra morrer, filho. Ah, eu tinha visto um negócio. Cala a boca. Tô apanhando.
Foi. Precisei usar um foco, né, velho? Não queria. Não queria mesmo usar esse foco que eu usei. Ai, que merda, hein? Cara, a gente tá melhor que ontem, isso com certeza. Nossa, velho, o cara me pegou por trás ali também. Vamos pegar o domínio ambiental e vamos levantar. Caralho, eu tô tentando focar a mulher primeiro. Não é dos meus melhores dias mesmo, cara. Filha da puta, né, cara? Cara, eu vou matar esse arrombado, velho. Tá, eu vou pegar o chute rápido pra ver como é que é. Vai ver, o chute rápido é a minha salvação, né? É, o chute rápido eu achei muito bom, cara. Mano, é sério, esse chute rápido é muito bom, porque eu consigo ir muito longe e depois só voltar assim, ó. Pluk. Cara, eu achei muito bom, velho. Eu acho que pode acabar ajudando a gente. Vamos ver no que vai dar. Vou pegar o ganho de estrutura e rezar para que tudo dê certo. Vamos pular a ceninha. Ei! Filha da puta.
Cara, meu Deus do céu. Foi só aquecimento, é? Trolei. Ai, mano, é muito difícil prever onde ele vai bater, cara. Cara, eu não vou comprar nada. Vou tentar só viver. Ai, velho, porra, como é difícil desviar. Nossa. Cara, é muito difícil. Cala a boca, porra. Tá, foi. A primeira parte da luta foi. Vamos aproveitar enquanto ele fala. Calma. Seu merda. Consegui derrubar ele. Nossa, eu fui correr, dar um soco, eu devia ter usado o chute rápido, velho. Perdi outra bola. 43 anos. Toma!
Tô indo muito bem. Seu merda. Caralho, velho. Gente, eu fui muito bem. Ai. Caralho, filho. Eu achei que eu não fosse conseguir, filho. Tá, mas com 43 anos, né, velho? 43 anos é de fuder, cara. Eu acho que se eu for de novo, eu consigo uma idade melhor. Cara. Calma aí rapidinho, família. Eu vou dar um pause rapidinho pra eu pegar uma água, que eu suei com isso daqui. Rapidex. Tá, é o seguinte. Tomei uma decisão. Eu vou de novo. Eu vou de novo. Eu acho que eu consigo ficar mais novo do que isso. A última vez. Eu não posso morrer 43 vezes. Nossa, tem 3 atalhos, eu não peguei nenhum. Tá, vamos lá. 23 anos, de novo. Dessa vez, eu vou fazer uma coisa nessa fase, que é dar uma olhada melhor nas coisas. Mas só uma olhadinha. Não vou fazer nada muita diferença, não. E vou pegar o chute rápido logo de primeiro, porque esse chute é muito bom. É muito, muito bom. Tem nada pra pegar aqui. Vamos só dar uma olhada pelas coisas. Cala a boca, porra. Tá, vamos lá. Tá, os dois caras já foram. Tranquilo, foi bem tranquilo. Essa parte aqui foi bem tranquila. Vamos lá.
Se eu conseguir chegar no chefe, fazer o golpe dos dois. Pronto, foi. Tranquilo, foi bem tranquilo. Tranquilíssimo. Tranquilíssimo. Antes, rapidinho. É, eu não tenho código. Tá. Vamos aqui para as árvores de habilidade. Cadê o chute rápido? Inimigo empurrado, não. Não. Movimento agachado. Ah, tá. Não. Pé torto é o quê? Não. Não. Chute rápido, achei. Tá. Vamos pegar de novo o foco, vai. Foco duplo. Porque eu não tô nem usando o foco direito, então é capaz de a gente conseguir economizar pra usar o foco duplo. Vamos abrir aqui. Tá, vambora. Mesma técnica de sempre. Tá, virou putinho.
Quase fui pro saco, hein? Nossa. Tá. Perfeito. Vamos ver só se tem alguma chave por aqui. Não tem nada, nenhum atalho. Fudeu. Fudeu pra quem, otário, porra. Ai, conseguimos, família. Mano, eu chamei ela pra luta sem querer.
Porra! Tá maluco, filho? Ai, eu... Mano, era só desviar pro lado. Eu não vou conseguir desbloquear permanentemente fit rápido. Cala a boca. Toma então, filha da puta. Fingi que ia bater no teu amigo, bati em você. Toma, filha da puta. Filha da puta, cara. Mano, que cara chato, cara. Ele quer ser o principal, ele quer ser o chefe do jogo. Mas você não vai ser, velho. Não tem como. Você é muito... desgraçado. Seu merda.
Eu defendi na hora exata, cara. Mano, eu literalmente defendi na hora exata, exata mesmo, tá ligado? Ah, vá pra. Nossa! Velho, eu quero desistir. Eu quero desistir porque agora eu entendi. Eu quero desistir porque agora eu entendi. Agora eu entendi tudo, família. Tudo. Ele tem dois padrões de ataque. Só isso. É só isso que ele faz. Ele dá uns ataques à distância, assim, se você ficar muito longe, que isso fode. Mas de perto, ele só tem dois padrões de ataque. O primeiro é, ele finge que vai dar os ataques girando, mas não. Ele dá um ataque girando, e aí se você escapar desse, você percebe. Se ele levantar o bastão, ele vai dar dois assim. E aí é só você desviar pro lado, só fazer tchuk e tchuk. E aí bate. Agora, se ele começar a girar, é só ficar abaixando, e aí bate. Simples, não tem mistério. Nossa, velho, agora sim. Não, entendi tudo, velho. Beleza, beleza, entendi tudo, entendi tudo. Entendi tudo. Entendi tudo, velho. Entendi tudo, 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 tudo. Entendi tudo, cara. Tô feliz.
Pegamos o chute rápido já. Eu vou pegar a reserva de estrutura dessa vez. Ah, mas por que você vai pegar a reserva de estrutura? Porque eu não sei se vocês viram ali, mas eu consegui defender bastante golpe e desviar de bastante golpe. Só que às vezes eu erro a direção dos golpes e aí dá merda, tá ligado? Não tem por que lutar com ele se não vai dar em nada. Eu só vou ter mais chance de perder vida. Quer bancar a heroína, né? Mano! Velho, cara, solta essa merda! Tudo por causa dessa filha da puta que quer bancar a heroína. Cara, que raiva, cara. Look around you. You don't look so different to me. If you didn't want to fight. Pronto. Apelei pra caralho. Apelei pra caralho. Posso fazer nada, cara. É a única coisa que eu posso fazer ali é apelar pra caralho mesmo. Velho, o que que é isso, cara? Porra, cara, velho, nem de onde o cara veio, cara.
Se eu ver, meu filho da puta, cara. Caralhos. Cara, velho! Calma aí, família. Tava ajeitando a câmera. Família! É o seguinte, eu tô muito irritado agora com esse filha da puta. É sempre ele. É sempre você, cara. É sempre você, velho. É sempre você que quer bancar o personagem principal, cara. É sempre esse cara, velho. Tô suando já, velho. Deixa eu tirar o contador de mortes. Porque senão não vai dar não, velho. Eu tô esperando morrer pelo menos uma vez aqui, cara. Até porque o boneco não desvia pra onde eu quero. Aí, falei, família? Que eu falei pra vocês? Falei, família, que eu falei pra vocês que ele tem um padrão de golpe? Eu falei. Tá, lado esquerdo. Falei, seu verme. Tem um padrão de golpe. Eu falei, seu merda. Eu falei que você tem um padrão de golpe, seu porcaria. Let's go.
Opa! Que ataque foi esse? Que ataque é esse? Que ataques são esses? Mano, ah, ele mudou o padrão de ataque. Mano, ele mudou o padrão de ataque, eu tô fudido. Opa! Se voltar pro antigo, tu mama. Ai, família, conseguimos! 28 anos! Tá ótimo, tá ótimo. Tá ótimo, família, mano, tá ótimo. Perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. 28 aninhos. Da última vez eu tinha parado com 42, né, 40 e poucos. 28 tá bom, cara, é uma boa idade. Eu consigo fazer melhor que isso? Eu consigo, provavelmente. Mas tá bom, 28 tá bom. 28 tá bom. 28 tá ótimo. É porque ele mudou ali no finalzinho o padrão de ataque e eu fiquei meio confuso. Ah, é, habilitei permanentemente chute rápido, aí sim. Tá. O próximo que eu vou pegar vai ser esse domínio ambiental aí. Vamos lá. Museu. Vamos pro museu. Cara, que raiva que eu fiquei agora, velho. Que raiva não, né? Que felicidade, velho. Rapidinho, antes de começar eu já venho, rapidinho. Só um segundo. Voltei já. Vamos começar. Ai, cara. Eyes on the target in the atrium. Everyone get into position. It was foolish of you to come here. You! Lembrando que é sempre bom dar uma explorada em toda fase. Mapa do museu. Tá, eu só preciso chegar até o último andar. Eu tô explorando, família, porque eu não sei. Preciso da chave pra usar esse elevador, tá.
Peguei alguma coisa aqui que eu não sei o que que é. Tá. Não tem importância a gente morrer aqui, tá, família? Por que não tem problema a gente morrer aqui? Porque a gente só tá analisando o ambiente primeiro. Vamos analisar, vamos pegar os itens. Que aí a próxima vez a gente já vai ter a chave do elevador, por exemplo. Eu tô pegando algumas coisas que eu não tô entendendo o que que é, família. Mas... Tá. Tudo bem, tudo bem. Tá tranquilo. Tá tranquilo, tá tranquilo. Cala a boca, filha da puta. Ah, oh. Toma aqui. Esquixando meu saco, rapaz. Tá, não tem nada aqui. Ah!
Tá. Pegamos aqui saúde para bater. Pronto. Tem nada aqui. Então vamos subir. Tá. Achei que tô tendo dificuldade para achar os cartões. Filha da puta. Nossa, quase o gordão me pegou ali atrás. Perfeito, família. Só pra dar despesa. Vamos quebrar os pratos aqui, ó. Só pra dar despesa. Tá bom. Ah, não é agora o chefe não, né? Stop this meaningless crusade here. Kuroki has long since abandoned this life of violence and bloodshed. Turn around and leave now. I only wish to meet her. I told you, Kuroki will not speak with you or anyone else. For the last time, step aside.
Nossa! Nossa, mas eu não sabia que ele ia fazer isso do nada. Vou testar isso aqui. Você tá me irritando. Porra, queria testar o meu golpe novo. Seu merda. Tá, eu basicamente fico aqui. Tá, peguei a bagulho da escada. E aí dou o socão. Fica aqui, dou socão. Fica aqui, dou socão. Tá. Não sei se isso é útil. Vamos lá. Bom, a mulher matou nosso pai, mas aí depois jogou uma dona de museu, é isso. Não, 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 ah, não, ah, cara, tinha coisa ali atrás que eu não vi, cara, porra, ai, que saco. Que é caralho. Eu vou me afastar daquele gordão. Cara, duas não dá. Oh, mas... Nossa, mas esse chute foi tão seco que eu não deu nem pra... Velho, esse chute foi tão seco que eu nem pensei em desviar.
Ai! Filha da puta! Ai, tá. Perfeito. Perfeito, família. Caralho, moleque, eu tô muito bom. Esse golpe do socão de carregar é muito melhor do que eu pensava. The mind is like an iceberg. It floats with 1/7 of its bulk above water. Our consciousness is merely the tip of the iceberg. We must dive beneath the waters to explore the subconscious, to face the past. Tá, velho, esse socão é muito bom. Ele é muito, muito bom. Ele cancela totalmente o ataque do cara. Que exagerado. Ai. Nossa!
Tu acha que eu não sei? Fudeu, essa aqui é real. Não é não. Mano, eu vou ter que passar isso tudo sempre que eu quiser enfrentar esse chefe. Mano, é bom ele ser extremamente fácil, senão eu tô fudido. Chave do elevador. Mano, se eu tiver que passar por tudo isso toda vez que eu for enfrentar essa mulher. Vou aumentar a estrutura, cara, que eu tô precisando. Mano, se eu tiver que passar por... Ai, meu Deus do céu, cara. I do not want to fight you. That feeling of vengeance. It will not cease here. Ai, vem, garota. Eita, caralho. Tá. Nossa, velho, mas é um Paranauê muito doido que ela faz. Ah, ainda preciso de 1000.
Caralho, velho, calma aí, tem alguma coisa muito errada. Ela é muito forte. Tá. Tá, eu acho que eu consigo fazer o golpe, o joguinho da distância. É, eu posso esperar ela lançar o combo. É, dá pra fazer. Ah, dá de mó. De boa. Ah, isso aí foi bem maluco, velho. Mano, dá pra fazer o joguinho da distância. Porque eu tô sendo afobado, cara. Mas esse chefe eu tô achando bem mais fácil. Aí, joguinho da distância. Dei 2 socão na cara dela. Levei, mereci. Achei que ela fosse. Ai. Oh, fuck, velho, eu tô... Tá, mas, velho, se eu for bem mais cuidadoso do que eu tô sendo agora, dá pra fazer muito de boa o joguinho da distância. Aí. De primeira. Agora vamos ver a segunda forma, né? Larga essa espada aí, cara. Bota a espada de volta, cara. Bota a espada de volta. Que merda é essa? Ah, velho. Ih, caralho. Surtou. Que isso? Que isso? Que isso? Como é que eu desvio disso, velho? Não tem como. Vou ficar desviando infinitamente.
Tá. Quando ela faz o... Ah, e não dá pra desviar, eu acho. Para, piranha. Tá, tive um plano. E se quando ela for pra trás, eu for pra cima? Tá de costas? Vai tomar nas costas? Para, piranha. Para, que saco, velho. Tá, velho. Não tem como. Eu preciso me afastar ao máximo, será? Será que se eu me afastar demais ela não consegue? Mano, como eu faço alguma coisa nesse I Kill You? Tá, não é difícil. Não é difícil. Esse não é difícil. Tudo bem, família, tudo bem. Obviamente eu vou de novo nessa fase, né? Porque senão eu vou ter uma vida só pro jogo todo. Mas não é difícil. Cara, olha como é que eu tô, velho. Desbloqueei permanentemente. Mano, eu não tô conseguindo fazer o punho mais. Eu seguro o triângulo e ele fica batendo, velho. Ai, ai. Tá. Tá. Olha só. Eu não queria falar nada, mas eu acho que dá pra gente ir aí, tá ligado? Tentando, rapidinho, vou mexer na webcam rapidinho. Pronto.
Tá, família. Vamos ver agora. Cara, tem alguma coisa errada. Cara, eu não consigo mais usar o golpe que eu comprei, cara. Eu simplesmente não consigo, velho. Cara, ele não para de bater, ó. Eu tô segurando o triângulo, ele não para de bater, sendo que não era pra ele fazer isso. Mano, eu tô ficando puto porque é um soco muito bom. Ah, velho, eu tô real puto, cara. Ah, velho. Ah, que saco, cara. Mano, eu tô muito puto de verdade, cara. Ah, cara, eu tô muito puto, cara. Oh.
Tá bom. Tá, eu acho que eu achei uma forma de desviar dos ataques dela. Não achei não. Vai tomar no cu. Não, eu achei sim, cara. Eu achei sim. Para com isso. Isso aqui, ó. Até me engasguei. Caralho, mas não espera, né? Eu não lembro como é que são os ataques dela aqui. Eu tenho que lutar mais uma vez. Ui, nossa, mas ela jogou pra caralho. Vai ser difícil. Tipo, ela é fácil. Eu consigo passar nela, pelo menos. Tive uma ideia. Tive uma ideia. Vamos ver. Não, não dá certo. Ela cancela o meu bagulho bem na hora. Eu achei que eu ia conseguir fazer ela vir lentinho assim pra eu poder fazer alguma coisa, tá ligado? Foda-se, cara. Caralho, sua vagabunda. Só vem logo de uma vez, porra. Fica indo pra longe. Eu desviei, mas o que adianta desviar nesse jogo, né? É
pro lado esquerdo que eu tenho que desviar quando ela lança as duas facas. Vem. Caralho, vagabunda! Mano, eu vou conseguir de novo com pouca vida. É, consegui de novo com pouca vida, cara. Que raiva. Que raiva, cara. Filha da puta, essa mulher, velho. Ai, que raiva. Opa, perdão. Opa, perdão de novo, que saco. Cara, de novo, pouca vida. De novo. Vamos no museu. E eu quero testar uma coisa. Eu quero ver o que eu deixei lá em cima naquela run que a gente fez, tá ligado? A gente deixou uma coisa lá em cima. Eu quero saber o que que é. Eu vou subir pelas escadarias de novo. Eu vou ver o que que é aquilo. Tá, eu tenho a porta do elevador que vai direto pro chefe. Beleza, vambora.
Tá, pegamos o código do clube. Essa porta tem a fechadura velha, porta da residência da artista. É. Aparentemente é isso. Bom, tá. A gente liberou alguma coisa no clube. E eu tô pensando em voltar lá, cara. Só pra ver o que a gente liberou, tá ligado? Ah, mano, eu não queria voltar daqui. Eu queria, porra, me fuder, foda-se, tá ligado? Ah, que saco, cara. Ser obrigado a morrer, sei lá, tá ligado? Cara, eu vou ter que voltar lá. Essa é a regra. Foda-se. Vamos vir logo aqui pra essa mulher. Tô um pouco me fudendo pra ela. Vou deixar ela me matar de uma vez. Aí, pronto. Morri. Levei uma porrada só. Vamos desistir. E agora? Vamos aqui pro clube. Se, por acaso, isso deletar o nosso progresso do museu, aí é triste. Mas eu acho que não vai. Tá, vamos testar agora. A gente só tem que passar por aqui. Eu fui burro, quebrei o bastão, mas vamos tentar fazer o negócio mesmo assim. Consegui. Solta essa garrafa.
Tá. Tá, tudo bem, foda-se, eu não tô aqui pra... Não tô aqui pra ganhar. Eu quero só ver onde vai esse atalho. Pronto. Calma aí, eu sou a vagabunda, porra. Tô tentando ver o bagulho, o que que tem aqui. Se for só esses dois merda aí, eu vou ficar bolado. Toma sua piranha. Cara, eu tô focando nela, ele tá olhando pra ele. Mano, isso tá me deixando bolado, eu tô ficando bolado, cara. Eu só quero ver o que tem aqui, tá ligado? Ah, vá. Puta que te pariu, seu merda. Eu tava no chão, o cara me teleporta pra cima e me dá um soco na minha cara. Sua filha da puta. Uma velha chave dourada. Tá. Era isso, então. Eu sei onde é que tá a chave... Ai, nem vi o que eu comprei. Eu sei onde é que tá a chave dourada. O baú, quer dizer que isso entra. Então vamos lá rapidinho. This door, the three trials. I'm ready. Then step through the door. Vai ter os desafios aqui.
Master's mind is broken. He will drag you and all the others down into the abyss. Tá. Look around you. You don't look so different to me. If you didn't want to fight. Cala a boca. Caralho, sua... Cara, eu só quero chegar na porra do baú. É só isso, eu não quero matar esse chefe de novo, eu não quero passar por isso de novo. Não quero, garoto. Dá licença agora. Eu, hein? Fico enchendo meu saco. Tá, vamos ver o que, que tem no baú agora que a gente queria ver. Aqui, família. Eu me lembro agora, eu vi essa velha caixa na escola do pai do chão. Dentro dela, um retrato do velho dele. Com algo escrito no verso. Seja um professor por um dia e um pai por toda a vida. Tá. Tá, agora eu vou deixar ele me matar. End of the road for you. The trial is. You look like you can fight. Show me. Perfeito, tranquilo. Era só isso, família. E não. Ele não apaga o nosso progresso, então é isso. Família. Eu vou terminando o vídeo por aqui. O vídeo, ó. Eu vou terminando a live por aqui. Muito obrigado pra quem ficou. É, talvez eu faça outra live de noite, não sei. Mas tipo, por enquanto eu vou terminando por aqui. Muito obrigado. Um beijo. Um queijo e até a próxima live, família. Tchau, tchau.